Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje estou aqui trazendo para vocês a casa de aquário, né? Na outra semana eu trouxe a de Capricórnio, comecei por Capricórnio, expliquei que comecei porque é o meu signo. E, gente, os aquarianos ficaram assim enlouquecidos porque tive muito pedido nos comentários do vídeo de Capricórnio, nos grupos lá do Facebook, no Instagram. Pessoal pedindo a casa de aquário, muitos aquarianos pedindo, depois os leoninos também. Por coincidência, são signos complementares. Então eu trouxe aquário, que é logo em seguida de Capricórnio, né? E nós estamos aqui então fazendo a casa de aquário. Gente, eu não pude resistir. Aquarianos, por favor, me desculpem, mas eu tive que fazer a casa de aquário em Strangerville. Porque se tem um lugar que é bom para aquariano, é Strangerville. Ai, gente, mas enfim, vamos falar um pouquinho de aquário, mas antes eu já vou pedir para vocês que são novos aqui no canal, se é a primeira vez que você está vendo um vídeo meu, que você está acessando aqui o meu canal, por favor, eu já peço para você considerar se inscrever aqui, dá uma força para o canal crescer, tá? Deixa like também para o vídeo, comentem aí o que vocês acharam da casa, tá? Deem sugestões, gente, o canal é de vocês, né? Então fiquem à vontade para interagir, para participar e principalmente para se inscrever, porque vocês não fazem ideia do quanto que ajuda a inscrição de vocês, tá bom? Bom, então vamos lá falar um pouquinho de aquário. Márcia, por que você falou que Strangerville é o mundo do aquariano? Porque é isso, gente. O aquariano, ele é excêntrico, ele é estranho, ele é o diferentão, tá? Aquário é o 11º signo do zodíaco, regido por Urano. Ele era regido por Saturno, ele dividia Saturno com Capricórnio, né, na astrologia clássica, até a descoberta de Urano, e aí então eles passaram a acreditar Urano como regente aqui de Aquário, tá? Mas Saturno ainda é corregente, e a gente tem Saturno bem expresso no signo de Aquário, quando a gente vai falar de teimosia, tá? Então a gente tem o Aquário, ele representa o futuro, as inovações tecnológicas, tudo o que que quebra as convenções, né? Tudo isso é regido por Aquário. Então vamos falar, vamos esquecer as pessoas, vamos falar aqui do símbolo, né? Do significado desse signo, né? Então Aquário representa a coletividade. Enquanto Leão, como ele é oposto, né, a Leão, é o signo complementar, então Leão é o eu, é o ego, e Aquário é o coletivo, né? Seria o outro. É o coletivo em grupo, tá? Não é o outro individual, que é Libra, que a gente vai falar mais tarde, mas é o grupo, né? Então, Aquário rege tudo que é associações que a gente escolhe fazer. Então, por exemplo, clubes que você participa, né? Time de futebol, o pessoal que vai jogar futebol de final de semana, aquele grupo de amigos, tal, que vai, né? Que tem um grupo, gente, tudo que é grupo que se junta para fazer alguma coisa, é regido por Aquário, tá? Então, partido político, decede, universidade, que mais, gente, que tem, que a gente faz aí, clube do livro, tudo, gente. Então, tudo que é coletivo, né, o que a gente escolhe se juntar, é regido por Aquário. Então, é o coletivo nesse senso. Então, o aquariano, ele tá sempre preocupado com o coletivo, né? Ele é um signo humanitário, né? É sempre engajado nessas coisas de movimentos sociais, sabe? Não gosta de injustiça e tal. E o aquariano, a gente fala que ele é estranho, excêntrico, mas não é porque ele é estranho, como eu posso explicar? É porque o aquariano, ele tá tão no futuro, a cabeça dele tá tão lá na frente, que as pessoas têm muita dificuldade em entender o que o aquariano está querendo falar, sobre o que ele está falando, porque ele pensa sempre fora da caixinha. Tudo que é convencional, que é tradição, não serve para aquário, né? Aquário é conhecido pelo signo do contra, ele é do contra. Então, se todo mundo está falando que o certo é o A, ele vai bater o pé, que é o B, entendeu? Ele não vai poder
ir junto com a maioria no A, porque ele não é obrigado. Então, se tem uma coisa que Aquário preza demais, gente, é a liberdade, tá? Então, a liberdade de se expressar, a liberdade de ir e vir, de fazer o que quer. Então, ele não. Tudo que vai criar um laço, um vínculo, que o aquariano vai sentir que aquilo vai prendê-lo de alguma forma, ele rechaça, ele não quer, tá? Por isso que os aquarianos são conhecidos como sendo frios nos relacionamentos, né? É, eles dividem isso com os capricornianos. Então, aí já vamos Saturno, né? Lembra que Saturno é corregente, né? Regente de Capricórnio, corregente de Aquário. E são pessoas, assim, que são muito privadas, né? Que não gostam de falar, compartilhar as coisas pessoais. E muito menos falar do que sente, tá? Dos próprios sentimentos. Eles têm muita dificuldade em lidar com essas coisas do dia a dia. O aquariano vive na cabeça dele no mundo das ideias. São visionários, né? São pessoas que têm ideais. Mas essa coisa do dia a dia, eles ficam meio atrapalhados. Então, são pessoas atrapalhadas, os aquarianos também. Porque parece que a cabeça vai mais rápido do que eles estão fazendo, né? E para quem está observando, para, né, pessoas que não têm essa mesma energia, quando você observa um aquariano, você fala, meu Deus do céu, onde que isso vai fazer? O que vai acontecer? Porque, assim, realmente dá um desespero, né? Imagina eu que sou capricorniana, super pragmática, o oposto. Eu fico, meu Deus, de onde saiu essa pessoa? Ai, mas enfim. Então, é o signo que rege tudo que é tecnologia. Outra coisa que o aquariano também adora, gente, é o céu, né? Porque Urano rege o universo, as estrelas, o espaço sideral. Então, sabe, essas coisas de viagem espacial, lua, alien, o aquariano também é muito... muito ligado nisso, sabe? Aquele pessoal que usa chapéu de alumínio, né? Aquariano, pode ter certeza. E astrologia também, né? Astrologia é uma ciência de aquário, porque tem a ver com o espaço, com o céu, né? E aí, gente, pensando em tudo isso, eu fiz essa casa aqui. Eu tentei trazer essa coisa do estranho, porém com estilo, né? É na arquitetura da casa, com os telhados diferentões. É uma casa que ela é bonita, mas você olha para ela, ela tem alguma coisa de estranho nela, né? Então, eu tentei trazer mais ou menos essa característica de aquário para dentro da casa, tá? Ela é uma casa que não ficou grande, ela tem 3 quartos, sala, cozinha e tal. Ela está num terreno de 30 por 20, lá naquele topo de Stranger View, gente. Mas brincadeira, vocês podem colocá-la em qualquer lugar, em qualquer mundo, tá? E ela ficou, então, decorada nos tons claros, porque o aquariano, ele gosta do azul. Azul é a cor, né? É de aquário, que é o signo de ar. E do branco, eles gostam muito de coisas claras, tá? Por quê? Para não se sentir preso, porque as cores claras ampliam, né? Então, vamos lembrar que aquariano gosta de liberdade, de novos horizontes, tal. Então, essa coisa das cores claras tem muito a ver com o aquário. Então, mantive a decoração nas cores bem claras. Fiz uma área externa aí também bem grande, tá? Bem confortável para o aquariano não se sentir preso de jeito nenhum, para ter bastante lazer em casa, né? Bastante lugar para ele pensar, colocar as ideias deles ali em ordem, né? Em ordem é complicado com aquário, mas pelo menos tentar entender ali o que eles estão pensando, né? Então, a casa, eu acho que ficou muito... acho que os aquarianos vão gostar dessa casa, né? Então, esses tons que eu usei aí, desse azul clarinho, com o branco, com a madeira clara, eu acho que tem tudo a ver com o aquário, tá? Bom, gente, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham gostado aí de um pouquinho, né, da explicação de aquário. Gente, isso é bem superficial, tá? Muito superficial mesmo. Então, não levem a mal aí qualquer coisa, tá bom? E é isso aí, então, gente. Não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal antes de irem, tá bom? Me ajuda a fazer o canal crescer. Um beijão para todos vocês e tchau, tchau!